Tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite a todos aí. Estamos com a 160 aqui, Start, CG Start 160 2018, com barulho no motor. E nós vamos desvendar esse mistério junto aí. Bora! Sem muitas delongas. Vamos escutar o ronco dela antes de desmontar aí. Escutaram? Vou estar desmontando a parte de cima aí. Tampa de válvula, vendo aí. E já mostro pra vocês o que foi descoberto aí, o porquê desse barulho no motor aí. Galera, vou mostrar pra vocês. Pus assim, ó, o paninho aqui para não cair sujeira dentro do motor, tá? Mas a BLinha tá zero, bala, sem folga. E olha o resultado aqui, ó. Derreteu o pistão por falta de lubrificação. Ó, deu uma grudadinha, hein? Deu uma derretida no cilindro, galera. E é isso aí. Tá aí o problema da 160. Tá as pecinhas dela aqui, ó. Motoquinho aqui. Tomar cuidado, galerinha, com nível de óleo. É bom sempre conferir se vai fazer um rolê longe aí, com mais de 100 km aí, você vai rodar no dia. É bom conferir nível de óleo todos os dias aí antes de sair de casa. E sempre continuar não, né? Sempre fazer a manutenção periódica aí da troca de óleo aí. Entendeu? Para evitar esse tipo de situação, ó. Aí, galera, dá até gosto, hein? De montar o original, hein? Ó. Fazer a embreagem também, ó. Juntinha, retentor de válvula. Bora pra montagem. Daqui a pouco filme ela funcionando aí pra vocês aí. Motinha finalizada com sucesso e tá aí o resultado. Dá a partida pra vocês aqui. Top. Do outro lado. Top. Silencioso. E é isso aí, galerinha. Deixe seu like se você curtiu. Compartilha com mais pessoas. Se inscreva no canal se não é inscrito. E é nóis, tamo junto. Fica com Deus, Deus abençoe.